Hoje eu estou aqui no Parque do Retiro, ou Parque do Retiro, considerado o principal parque da Espanha, ponto de passagem de madrilenhos e turistas que buscam qualidade de vida e bem-estar. Vamos conhecer? O El Retiro é um parque com 118 hectares, localizado na região central de Madrid. Possui jardins, passeios, praças ornamentadas com estátuas e fontes e monumentos, e mais de 16 mil árvores. Foi criado em 1630 e era usado somente para o lazer da corte do rei Felipe IV, sendo mais tarde liberado para os cidadãos utilizarem, mas estes tinham que estar limpos e bem vestidos. Após a Revolução de 1868, o local passou para a prefeitura, que então abriu o parque para a população, que o encontrou reformado após utilização e destruição pelas tropas de Napoleão Bonaparte. E aqui atrás a principal atração do Parque do Retiro, que é o Grande Lago. Aqui os turistas e os madrilenhos aproveitam o espaço para andar de barquinho a remo, em torno do lago, fazem piquenique, tomam banho de sol, namoram, utilizam os cafés que existem e também escutam boa música. Artistas de rua se apresentam cantando e tocando o jazz, o blues, a música flamenga, por exemplo, e também, por que não, a música nacional brasileira. Ainda se destacam vários monumentos, entre eles o do rei Afonso XII, localizado em frente ao lago. Montado em seu cavalo, está a 30 metros de altura, rodeado por leões e feito em mármore e bronze. O Parque El Retiro recebe ainda a Fonte do Anjo Caído e o Palácio de Velázquez, construído para homenagear a indústria da mineração, cerâmica, vidro e água mineral. O local também abriga o Palácio de Cristal, considerado a construção principal do parque, pela sua beleza e delicadeza. Foi construído em 1887 para uma exposição de plantas filipinas. Atualmente, pertence ao Ministério da Cultura e recebe exposições de arte contemporânea. O Parque El Retiro concorre como Patrimônio Histórico da Humanidade pela Unesco. O resultado sai somente em 2020. Mas para quem frequenta o local em um belo dia de sol, sabe que as chances de ganhar são enormes. É ou não é um lugar para ficar por horas? Fica a dica, continue com a gente. Clique Temporada Espanha.